Thank you.
Boa noite a todos. Quero agradecer de coração aos amigos, apoiadores, aos colegas músicos, enfim, a todos vocês, obrigado pelo carinho. Agradecer ao Nani por trazer ou promover a Santa Maria com esse grande evento, Blues Jazz Festival do Monte. Isso é uma maravilha, isso já não é mais sonho, isso é uma realidade. Então, para nós músicos, a gente fica numa felicidade, né, muito grande. E agradeço a todos os colegas que estiveram ontem no palco também, que eu assisti, estava lindo. E hoje também que estão passeando aqui pelo palco, grandes nomes. E eu gostaria de chamar aqui o palco, mais uma vez, ele já esteve aqui, meu querido amigo, talentosíssimo, Sandro Cartier. Thank you.
Thank you.
Thank you.
a música, eu acredito que toda forma de música é um, quando a gente se encontra, é uma brincadeira, é uma reunião, né? E a gente consegue atravessar muitos mundos. E eu sempre digo, se você está entregando algo para alguém, e se for de coração, se for sinceridade, todo mundo vai gostar, vai, né? Vai estar junto no palco. Então, obrigado pelo carinho de vocês. Eu vou encerrando a minha apresentação, vou fazer mais um tema, uma saideira. E eu gosto muito da música brasileira, a música que diz, que eu sempre falo, a música brazuca, né? Esse intercâmbio do Rio Grande do Sul com o Nordeste, com o centro do país. E eu vivo muito essas coisas. E é importante a gente brincar, né? Obrigado a todos, obrigado pelo carinho. Mais uma vez, e vamos fazer a saideira. A primeira música que eu toquei foi do... Eu considero como o laboratório musical do universo, para mim, que é o grande mestre Hermeto Pascoal, que é a composição Bebê, né? E a segunda música foi um chamamé, esse intercâmbio do nosso Rio Grande do Sul com a Argentina nos trouxe Merceditas, né? E de Sisto Rios. Então, uma composição belíssima, uma composição de chamamé. Agradeço de coração Sandro Cartier. Um aplauso mais uma vez. Grande, grande colega, grande músico, percussionista. Agradeço de coração o Gabriel, guitarrista, esse menino novo na idade, mas com talento muito grande. E nós vamos fazer uma outra viagem musical com o tema do mestre Sivuca, né? Feira de Mangaio, para encerrar. Obrigado a todos. Thank you.
Música.